Cirurgia, trauma, UTI. Vamos nessa. Não parece tão ruim assim. Claro que tá bloqueado. Ia ser fácil demais. Tá, trauma ou cirurgia, então? Você fez tudo o que pôde. Ainda bem que eu não vi o começo do surto aqui. Emergência. O trauma vai estar pra cá.
Vai, me dá alguma coisa. Nada. Tem que ter alguma coisa por aqui. Cirurgia. Ótimo. Tô ouvindo vocês. Precisa de energia. Deve ter um gerador em algum lugar por aqui. Vixe. Também precisa de energia. Tinha que tentar. Para onde vão aqueles cabos?
Leve viria a calhar aqui. Ou Manny. O Manny, isso. Teria sido uma mão na roda. Lá vai. Boa. Facilitar tudo. Agora, cadê a porra dos suprimentos médicos?
Vamos ver o que tem aqui. Caralho, viu? Tem que ter outro lugar para olhar. Porra, no que foi que eu me meti?
Porra, quem fez isso? Sem pânico. Pega as paradas e dá o fora. Que bom. Thank you.
Jeito de sair.
Beleza. Pronto. Ninguém vai acreditar nessa porra. Espero que a Yara esteja bem. Estão todos te procurando. O que foi que você fez? Nada. Eu te falei para ficar lá. Não deu. Seus amigos estão por toda parte. Você pegou o negócio? Sim. Agora é só a gente dar o fora daqui. Aí. Me segue. Oi, Alice. Oi. Quer fazer carinho? Pode fazer. Viu só?
Pronto. Já pode ver ela se você quiser. Ela vai ficar bem? Vai, sim. Oi. São só crianças. Eu sei. O que aconteceu com a gente? Vai ver, a gente parou de procurar a luz. Pode ser. Vou dar uma olhada na garota. Tá. Owen? Sou eu. O que tá fazendo acordada? Trocando o curativo da Yara. Mal dá pra crer que ela já tá de pé. Pois é. As cicatrizes são fortes. É só eu voltar. Por que estão discutindo? Vai se foder, Yara! Eu não ia deixar você pra trás. O Levi não quer sair de Seattle. O Owen chamou eles pra Santa Bárbara. É, a cara do Owen. Imaginei que você já teria dissuadido ele da ideia. Na real, eu vou com eles. Mas só se você não for. O quê? Ele pode acreditar no seu teatrinho com as crianças. Mas eu não. Não tem teatrinho nenhum. A maior matadora de cicatrizes do Isaac ficou tocada? Nada a ver com Owen, né? Eu nem sempre fiz a coisa você certa. Você é um lixo de pessoa, Abby. Você sempre foi. Eu cansei de você. Você quer ajudar essas crianças? Saia da vida delas enquanto ainda não fudeu tudo. Porra.
Abby. Bonita camisa. Você tá bem? Como tá o braço? Melhor do que hoje de manhã. O Leve mudou de ideia? Vai mudar. Sim. Você me ajuda a procurar ele? Ele tá bem exaltado. Claro. Ele correu pra lá. Lev! Lev! Volta, por favor! Por que o Lev não quer ir para Santa Bárbara? Ele se preocupa com a nossa mãe. O que vai acontecer com ela por nossa causa? E é para se preocupar? Ele tem que se preocupar com a própria segurança. O que pode acontecer com ela? Às vezes, os pais são responsabilizados pelos pecados dos filhos. Mas nossa mãe é tão devota. Acho que ela vai ficar bem. Tem algum jeito de ajudar ela? Ele não conseguiu convencê-la a fugir. Ninguém conseguiu. Me preocupa mais o que ela faria com ele. Lev! Lev! Desculpa! Lev! Sabe, será que ele viu isso? Ele ama tubarão. Ama tubarão, mas odeia o mar, né? Ele se abriu mesmo com você. O medo mútuo de morrer uniu a gente. Ele falou da sua coragem. Ele é um mentiroso. Ouviu isso? Lev! Você veio pra cá? Tá tudo bem. Tudo bem. Ela só quer brincar. Oi, garota. O que pegou aí? Ela não vai te fazer mal. Tá, olha só. Garota, pega. Acho que ela quer que você jogue de novo. Então tá, de novo. É, que rápida. Quer tentar? Não parece uma boa ideia. Ela não vai me morder, né? Não, prometo. Posso fazer de novo? Acho que ela ia amar. Por que ele tá fazendo isso? Ei, você acha que ele conseguiria convencer a sua mãe? Se ela o visse assim, estrangularia ele com as próprias mãos. O que ele te contou? Pouca coisa. Eu ouvi gente do seu lado chamando
Ele... delire. Por muito tempo. Eu não entendia por que ele questionava as leis. As tradições. Quando ele... me explicou... como se sentia por dentro. Eu disse que ele não podia contar pra ninguém. Eu torci pra ele esquecer aquilo. Ele pareceu bem no começo. Aí raspou a cabeça. Que nem os homens. Era suicídio. Foi aí que fugiram? Primeiro eu gritei com ele. Bati nele. Eu fui muito otária. Aí, tive uma ideia. Que tal procurar uma coisa pra animar ele? Vem. Por que você acha que ele fez isso? Digo, raspar a cabeça. Semana passada, ele recebeu a função que teria na comunidade. Queria ser soldado, como eu. Mas resolveram que ele ia ser a esposa de um dos anciãos. É... tradição. Tadinho. Onde fica Santa Bárbara? Fica na Califórnia. Onde fica a Califórnia? Tá, olha só, é... aqui é Seattle e... aqui é Santa Bárbara. E a nossa ilha? É pequena demais pra ver, mas fica aqui. É bem longe. É. Bom. Tem que ter restado alguma coisa por aqui. Tem coisa muito melhor que essas camisas. Que fofo. Achou alguma coisa boa? Não. Continua olhando. E esse aqui? É perfeito. A Mel tá errada, sabe? Você é uma boa pessoa. Não me conhece. Te conheço sim. Abby, dá pra parar de roubar as minhas coisas, por favor? Foi mal, não sabia que você era dono do aquário inteiro. Pois é. Meu aquário, minhas coisas. Tô zoando. Você pode pegar o que quiser. Você não. Você viu o Lev? Vi. É só seguir aquele corredor. Eu posso falar com você? Eu já vou. Tá bom.
Ela não entendeu que era piada. Sou péssimo com crianças. É. Mas elas gostam bastante de você. Então, você vai pra Santa Bárbara, né? Não posso. Por quê? Você sabe o porquê. A gente pode dar um jeito. É tarde demais. Não, não, não é tarde. Eu sei. Eu sei que tá tudo uma zona. Eu sei. Mas dá pra escolher ser feliz. Abby. A gente pode ser feliz. Ouviu isso? Lev! Volta aqui! Lev! O que ele tá fazendo? Ele vai atrás dela. Tá indo atrás de quem? Da mãe dele. Ela vai matar ele, Abby. O barco tá pronto? Ainda não. De quanto tempo precisa? Umas horas. Bosta. A gente alcança ele. A gente pega um barco na marinha. Ei, ela fez uma cirurgia. Eu tô bem. De que outro jeito eu vou achar ele? Vou junto. Owen! Elas vão pra aquela porra de ilha. Exato. Eu não vou deixar ela aí sozinha. Ah, mas vai. Eu posso ajudar? É, ficando aqui e consertando a porra do barco. Foca nas suas prioridades. Yara, bora. Ali é a Marina. Como você tá? Eu tô bem.